Liga OCR, ou seja, Corrida de Obstáculos, etapa de Sobral de Montagraço, competição que se disputou na pista de motocross de casais de São Quintino, com cerca de 600 participantes. Setor masculino, setor feminino, aí vão os atletas para já a partida da elite masculina. Aqui na presença dos principais candidatos a vencer este ano da Liga Nacional, a primeira partida masculina faz-se com os atletas que estão nas primeiras classificações a nível de ranking. A particularidade desta prova, a partida ser dada dentro de uma pista de motocross, estas subidas e descidas incríveis, as condições climatéricas ajudaram bastante a que esta prova fosse fenomenal. Aqui vemos os atletas com as dificuldades do percurso, o percurso que tem 10 km de distância com 35 obstáculos pelo meio. Aqui vemos o primeiro obstáculo, que são umas paredes em que os atletas têm que atravessar por elas, e temos as rampas e as descidas desta pista, que é algo que é único em Portugal, e o facto dos atletas poderem fazê-lo em corrida ficou espetacular. Aqui vemos já Nelson Loureiro a destacar-se do grupo. Este atleta é um atleta que tem uma capacidade de corrida muito grande, participa em inúmeros trails a nível nacional, sempre com pódios e com vitórias. Aqui vemos ele já a destacar-se bastante de todos os outros atletas. Esta modalidade engloba a corrida, que geralmente pode ser tanto como em cidade como em trail, em paisagens naturais, e engloba a corrida com o transporte de obstáculos, tanto de suspensão como de carga. Como vemos aqui na imagem, os atletas tiveram que fazer um percurso de corrida com um pneu ao ombro. Aqui vemos os atletas já a dispersar um bocadinho entre eles, dois atletas no percurso à procura dos primeiros lugares. Temos uma particularidade nesta prova, que houve bastante água e lama por todo o caminho, os atletas aqui a passar numa piscina de lama e a continuar a subir e a descer as rampas da pista de motocross. Vemos lá em cima também o Luciano já a destacar-se na segunda posição, Luciano Pereira, que também é da equipa Pegasus OCR, e aqui os atletas já com muitas dificuldades na subida, um percurso bastante assim acentuado, os atletas rebaixarem um pouco o tronco para conseguir subir com qualidade, e depois a descida incrível até uma nova piscina de lama no outro lado da pista. A partir daqui os atletas vão entrar nesta paisagem magnífica, que são as linhas de torres do Sobral de Montagraço. Aqui também temos a partida feminina a preparar, e os atletas femininas sempre com uma ótima disposição e alegria nestas provas. Vimos aqui as diversas atletas a partirem. Aqui as atletas com muitas dificuldades nas subidas das rampas, muitas delas optam por não correr para se pouparem um pouco, para depois as descidas serem mais velozes. São os momentos iniciais da etapa de Sobral de Montagraço da Liga OCR. Os primeiros momentos já deram para ver como vai ser todo o percurso. E regressamos à frente masculina. Aqui vemos Nelson Loureiro já a tentar passar o obstáculo de suspensão. Este foi o obstáculo com maior extensão, cerca de 12 metros, em que os atletas só podem utilizar os membros superiores para passar o obstáculo e tocar no sino. Nelson não conseguiu passar o obstáculo, teve que voltar a repeti-lo, e na altura que Luciano consegue apanhar Nelson Loureiro na frente da corrida, e aqui vemos a disputa dos dois para alcançar este obstáculo e poder continuar a restante corrida. E vemos que fisicamente são obstáculos que despendem muita energia, os atletas têm que estar completamente em suspensão. Se o atleta não conseguir atingir o final do obstáculo, tem que repetir ou penalizar, e neste caso entregam uma pulseira aos marshals, e no final de toda a corrida têm uma penalização que têm que cumprir para poder
serem elegíveis no final da competição. Vemos aqui o esforço de Luciano Pereira para atingir o sino. Neste momento o atleta passa para a frente da corrida e, como vamos ver mais à frente, isto é um misto de obstáculos de suspensão, obstáculos de precisão, muita corrida, alguns obstáculos de carga e vemos aqui o atleta Luciano a acertar com a lança e poder prosseguir a corrida. Temos neste momento dois atletas na perseguição dos dois primeiros. O atleta Tiago Diniz falhou a lança e vai ter que penalizar. O atleta Luís Santos também falhou a lança e foi penalizar. E aqui está a penalização. O atleta tem que fazer uma distância extra com um pneu, a carregar um pneu e depois voltar para o circuito da corrida, onde os atletas que acertaram a lança se mantêm. Aqui à frente da corrida feminina, Carolina Silva na frente da corrida, acompanhada de Silvia Silva. Reparamos que os obstáculos de suspensão são iguais para ambos os géneros. A diferença é que os obstáculos de carga geralmente são diferenciados para homens e para mulheres. Vemos aqui Silvia a tentar chegar ao sino com bastante dificuldade, mas a atingir o sino e a poder prosseguir na corrida. Carolina, neste caso, teve que voltar a repetir o obstáculo. Sílvia passa para o obstáculo de precisão, lançamento da lança, e vai conseguir com sucesso algo que para ela foi uma surpresa e uma descarga de adrenalina, e pode continuar o percurso na frente da corrida. Entretanto, vemos a segunda classificada, a Marta Ferreira, aqui a tentar acertar com a lança e a falhar e ter que ir à penalização. Esta atleta é a atual campeã nacional e aqui vai na perseguição de Silvia Silva. E fazemos uma passagem pela zona VIP da competição para escutarmos aqui José Alberto Quintino, o presidente da Câmara Municipal de Sobral de Montagraço, autarquia anfitriã. Este dia realmente é um dia importante, porque esta pista conhecida e reconhecida aqui em Casais Santo Quintino, mais ligada ao desporto motorizado, ao motocross neste caso, hoje está com uma moldura completamente diferente. Está com uma moldura humana muito composta e realmente é um dia muito importante ligado ao desporto, mas também à boa disposição, à amizade, a todo o convívio que se vive aqui com todos estes atletas, cerca de 600 atletas que andam aqui a percorrer aqui a nossa pista de Casais Santo Quintino e pelo forte, grande área envolvente adentro, que é realmente para nós um prazer enorme recebê-los e tê-los aqui nesta moldura, nesta envolvente tão natural, tão bonita e tão agradável de estar também. E voltamos à frente masculina, de novo com Nelson Loureiro na liderança, confirmando-se a sua vitória, seria novo campeão nacional, para já ainda virtual. Aqui é o segundo ponto de precisão deste percurso, o lançamento da lança novamente. O atleta conseguiu passá-lo com sucesso e segue na frente da corrida, já com alguma distância para o segundo classificado, Luciano Pereira. O atleta aqui a passar no mirador do Alqueidão, um dos vários miradores situados nas linhas de torres. Isto é uma zona com paisagens lindíssimas. Aqui vemos a frente da corrida, Luciano a voltar a aproximar-se de Nelson Loureiro. Este é um obstáculo que nós chamamos de low rig. Os atletas têm que transpor o obstáculo em suspensão, mas como as pegas estão bastante baixas, os atletas têm que fazer um esforço físico acentuado. Vemos aqui estes atletas na perseguição dos primeiros lugares. O atleta que falhou a lança terá que cumprir com a penalização. Vemos aqui mais dois atletas, estes os terceiros e quartos classificados de momento, a tentar ultrapassar este obstáculo de low rig. Tiago Diniz a não passar os dois pés para a frente da linha e vai ter que repetir este obstáculo e o atleta segue o caminho. Vemos aqui mais um grupo de perseguidores da prova masculina. Os atletas que transpõem a linha que está no chão podem seguir o caminho. Entretanto, voltamos à frente de corrida feminina, a atleta Sílvia e Carolina a transporem esta parede vertical e a irem juntas na liderança da corrida. A terceira classificada da prova, Marta Ferreira, a aproximar-se das duas da frente. Isto é uma prova que não envolve só a parte competitiva, temos também muitos participantes que vêm de uma forma lúdica
ou de obtenção de superação pessoal, grupos de jovens que se juntam para experimentar este tipo de provas, cada vez mais em foco no nosso país. Vemos aqui um obstáculo de suspensão com uma dificuldade bastante acentuada. Este é um obstáculo que envolve muita força do trem superior e ao mesmo tempo a perícia para os atletas colocarem os ganchos nas argolas. Aqui a atleta Carolina a penalizar o obstáculo e a ter que entregar uma pulseira. Esta atleta infelizmente não conseguiu terminar a prova com sucesso e foi desclassificada um pouco mais à frente. Aqui Silvia Silva na liderança da prova com o sucesso a atingir o sino e a seguir viagem na primeira posição. Marta Ferreira logo atrás a também ter sucesso neste obstáculo e a manter a perseguição para a atleta da frente. Aqui o grupo perseguidor das atletas femininas, duas atletas da equipa da Fireman e a atleta da casa Joana Lopes, a tentar alcançar as atletas da frente, uma das atletas a penalizar e a ter que entregar mais uma pulseira, e a atleta Joana Lopes a concluir com sucesso o obstáculo e a seguir na terceira posição. Numa altura em que estamos de regresso à zona de partida e chegada para a consagração dos atletas, depois destes 10 km de difícil percurso. E na frente masculina, sempre Nelson Loureiro, aqui na sua penalização. O atleta teve que cumprir uma penalização no final do percurso por ter falhado um dos obstáculos de suspensão e aqui a passar a meta e a sagrar-se oficialmente campeão nacional 2022 das corridas de obstáculos. Aqui com o registo de 1 hora, 2 minutos, 3 segundos para estes 10 km de obstáculos e em segundo, Luciano Pereira, também do Pegasus OCR Pro Team. Este atleta cumpriu com sucesso todos os obstáculos durante o percurso e não teve que fazer a penalização final. E aqui junta-se aos dois primeiros classificados o atleta Tiago Diniz. Pá, eu adorei esta etapa. Esta etapa tinha muito de trilhos de motocross e já o facto de ser de motocross já engloba um pouco de bastante altimetria. Hoje, boas condições, mas como esteve a chover e lameado, tornou a pista mais exigente, mais escorregadia. Mas a nível de obstáculos, até uma das provas com nível de obstáculos bastante exigente, falhei algumas, tive que repetir outras, tive uma penalização no qual não era uma única tentativa e o castigo também é bastante exigente para quem perde, mas de resto, muito competitivo. Infelizmente não está aqui basicamente quase os melhores atletas, que é o Gonçalo Prudêncio, nem o Castelo cá está, mas está a partir numa de Open, porque eu tive uma prova na semana passada onde participou em Malta, grande vitória a nível nacional, a nível português, e foi fantástico. Eu nunca pensei que ia vencer a prova, mal comecei ali a ter aqueles falques, que típico para quem não está habituado a fazer, faço prova de obstáculos, mas a nível atleta da prova de obstáculos, aquilo é tudo à bruta, não tem muita técnica, aquilo basicamente aprendes é na prova, bastava repetir, se calhar fazer de uma forma mais divertida, acabava por aprender um pouco mais, mas esta adrenalina que eu gosto, é pouco sei, mas vou aprender com aquilo que vou fazendo das provas, mas acaba por englobar dentro da malta que sabe e prende, apertar com eles, ainda consigo apertar com eles mais ou menos, mas saio muito satisfeito e mais uma vitória que eu nunca pensei que vencesse. Olha, 10 km de extensão, mais de 30 obstáculos e a começar logo aqui com uma subida e descida impressionante. Sem dúvida, aqui é bastante exigente a nível físico, principalmente caixa, porque a caixa aqui, o ácido láctico começa a ferver nas pernas e torna isto muito mais complicado. Depois é uma questão quase arrastar-me pela prova toda só por causa destes sobes e desces. O que é que foi mais complicado? O complicado foi mesmo os combos. Era a parte mais técnica. Para mim as partes mais técnicas ainda são um obstáculo. Dentro da prova do obstáculo, a parte mais técnica é o obstáculo. Aquele que passa um lado, passa e vai. Ainda tenho imensa dificuldade nisso. Mas pronto, com o frequentar das provas, acabo por ganhar alguma consistência. Correu bem, correu muito bem. Fui sempre a ver se apanhava ali o Nelson Loureiro, mas ele corre bastante. De início, muito forte. Sim, sim. Ok, logo ali, andei-me ali contra a lama, perdi logo ali imensos lugares. Depois tive que recuperar e recuperei bem. Depois, a prova correu-me mais ou menos sempre bem. Fui atrás ali
do Nelson, que teve ali um percalço ou outro também. Eu não estava à espera, porque ali a parte final devia ter uma fita a fazer corte, porque é subir, tinha uma retirada para o lado esquerdo, então perdi-me. Andei ali onde está ali aquele meu colega a correr, depois fui lá para cima e depois tive que recuperar quase até às cordas. E depois retomei o trino e pronto, e fiquei em segundo, correu bem. O que é que foi mais complicado aqui neste percurso? Em certos lugares a lama havia, e bem, mas havia em alguns obstáculos, eram bastante técnicos, bastante, era preciso muita precisão e com o cansaço não é fácil ter aquela lucidez para ter aquela precisão. Mas pronto, mas a prova estava muito bem feita, um ponto ou outro, mas em especial foi mais um bocadinho a lama até. Foi muito dura, aproveitaram muito bem o percurso, havia muitas subidas, e vai, como vocês veem aqui, a pista de cross foi muito exigente por causa destas primeiras subidas e depois o resto do caminho também foi muito agressivo. Conseguiram conciliar bem a parte do trail, eu não sabia onde é que era a prova e de início comecei a ver esta pista e fiquei assim um bocadinho duvidoso, será que vai ser interessante, mas foi bastante interessante a parte do trail. Aproveitaram bem a parte dos obstáculos, havia obstáculos muito técnicos e mesmo os trilhos, a parte de trilho que havia de trail estava bom, estava bonito. Foi uma prova muito dura, foi muito dura. Muito exigente, também com muita corrida. Muito, muito exigente para as pernas, pá, porque sobe, desce, é uma tensão constante, não é? Uma pessoa, ainda por cima, a nível competitivo, nós vamos sempre com mais garra, com mais vontade, pá, e fazer as subidas com um bocadinho mais de intensidade, ao fim de algum tempo começa a puxar e sente-se, é duro, é muito duro. És instrutor de ginásio, aqui temos um ginásio a céu aberto. Isto é o melhor ginásio que podia existir. Aliás, acho que é muito, até estou a achar muito interessante cada vez mais estarem a transmitir isto às crianças. Acho que é muito importante, porque acho que é o mais natural que existe. É isto, é correr, é saltar, é andar pendurado. Isto é a coisa mais natural que uma pessoa pode fazer. Mais do que levantar pesos, é isto. Acho que é isto mesmo. E agora vamos também para o fecho da prova feminina. Aqui Silvia Silva a atingir com sucesso o último obstáculo. Ela cumpriu com todos os obstáculos do percurso. E Marta Ferreira, vemos ali na imagem também, a terminar este obstáculo com sucesso e a ficar na segunda posição final. A atleta aqui vai transpor a última rampa até à meta. Este obstáculo ficou bastante difícil, pois os atletas traziam lama nos ténis. Ela aqui com bastante dificuldade a chegar ao cimo da rampa e a deslizar para a meta e ser consagrada a vencedora da parte feminina. A registar na linha de chegada, depois de 10 km de percurso, 1 hora 21 minutos, 1 segundo, a grande vencedora, e já na última parede, a segunda classificada, a Marta Ferreira. A Marta aqui também com dificuldades em transpor esta parede final, ela que durante o percurso não penalizou em nenhum obstáculo de suspensão e a poder dirigir-se para a segunda posição final. Na terceira posição, a atleta da casa Joana Lopes, do clube Urban Obstacles, também a fazer um percurso sem qualquer penalização e aqui a passagem da rampa para a meta final. A destacar também a atleta Filipa Barreiros, que ficou na 12ª posição, mas com esta posição conseguiu-se sagrar campeã nacional de 2022. Olha, a prova foi muito gira, gostei muito, esmeraram-se, foi um trail autêntico porque foi mesmo no meio do mato, com single tracks muito giros, certamente abriram os single tracks para esta prova, o que tornou muito giro, estava tudo, foi mesmo no meio da natureza, não houve estrada, os obstáculos estavam bem distribuídos, houve bastante carga, teve obstáculos de suspensão giros, acho que teve muito bem, acho que foi muito bem conseguida a prova. Muita natureza, muita lama também. Natureza, muita lama, mas faz parte e acho que toda a gente gosta. Os obstáculos mais complicados? Os obstáculos mais complicados fizeram-se, foram fazíveis, não havia nada do outro mundo, até que acabei com as três pulseiras, se houvesse assim tanta complicação não acabaria certamente. Portanto, foram muitos giros, gostei muito, valeu muito a pena e acho que têm tudo para continuar. Olha, e o arranque com este paredão mostrou logo como é que era. Epá, foi muito difícil logo o arranque,
mas acho que acaba por ser giro, que isto é inédito, nunca houve uma prova assim, portanto acho que fizeram todo o proveito aqui da pista e foi muito bem conseguido. Acho que toda a gente gostou. No teu caso, obstáculos porquê? Porque exige um bocadinho de tudo, exige corrida, e exige força, e exige equilíbrio, exige um bocadinho de tudo. E como toda a gente sabe, no fim da prova há sempre aquele sentimento de superação, sempre se consegue ultrapassar um obstáculo, é sempre uma grande felicidade. Foi muito boa, foi das melhores provas do ano, gostei mesmo muito. Tudo irrepreensível, desde os obstáculos ao percurso, todo super bem identificado. Obstáculos muito diversificados, diferentes do que estamos habituados. Os marshals impecáveis, não falhou mesmo nada, até São Pedro ajudou. Obstáculos é mesmo assim, cada prova é um circuito diferente, aqui por exemplo muita corrida, obstáculos diferentes, sempre um novo desafio, é isso? Sim, a própria corrida em si também é desafiante, porque há umas que têm uns trilhos mais complicados, outras, neste como é o caso desta, teve muitas subidas e muitas descidas, portanto foi mais difícil por causa disso. Os obstáculos estavam bem espalhados ao longo do percurso, ou seja, não tivemos muita corrida e muito obstáculo seguido, por isso foi mesmo perfeito. E logo de início, mostrou-se auxia, não é? Logo de início foi muito giro para pôr as nossas perninhas à prova. E o que é que foi mais complicado para ti? Acho que foi mesmo as subidas. És uma desportiva multifacetada. Ora estrada, ora trail eventualmente, ora obstáculos. É o gosto pela diversidade. Eu gosto mesmo muito de treinar e gosto de diversificar o dia-a-dia, tanto a nível de treino como a nível de provas. Não tenho uma única modalidade que gosto, gosto de fazer um bocadinho de tudo e pronto, é diversificar um bocadinho o estímulo, é isso que me faz feliz. Foi bastante dura, mas muito gira, super bem organizada e valeu mesmo muito a pena. Muita lama, coisa que eu não gosto muito, mas mesmo assim voltava. Obstáculos variam sempre de prova para prova, de circuito para circuito, aqui efetivamente muito desafiante com corrida pelo meio. Sim, aqui, para mim pessoalmente o que custa sempre muito mais é a corrida, os obstáculos é aquilo que eu consigo tirar o melhor partido, porque me dá muito mais prazer do que correr, e esta prova conseguiu ter um bocadinho dos dois, estava muito equilibrada, tanto a nível do desafio dos obstáculos, mas muito dura de corrida. És PT, estás a trazer muita gente aqui para a modalidade ou não? Tento, mas os meus alunos são todos preguiçosos. E vamos já para um balanço geral da competição com Carlos Marques, em representação da Federação Portuguesa OCR. Fantástico. Participação, tempo, terreno, competição, excelentes atletas, tanto da Liga como do Open. Muitos atletas a quererem passar do Open para a Liga. Só aumenta a competição, só aumenta o nível de participação e de atletas, não é? Feminino e masculino. Os femininos portaram-se excelente. Os praticantes vão falando da modalidade como um ginásio a céu aberto, cada vez estão a procurar mais o OCR? Sim, o OCR tem a grande vantagem de mostrar força, destreza, corrida, velocidade e trabalho de equipa, não é? Porque a equipa é fundamental para podermos ultrapassar alguns obstáculos. Quando às vezes estamos num obstáculo, vem um colega e conseguimos com mais força. Aquele incentivo extra é dado pela equipa, isso é fundamental. Olá, somos a equipa do Exército, estivemos aqui na prova da Urban Obstacles, uma prova bastante exigente, com muita lama, muitas subidas, exigência nos obstáculos de suspensão. Obrigado por esta oportunidade e cá estamos para o ano. Até para o ano! Yeah! Olá! Nós somos aqui dos Underdogs, dos Insane e dos United Warriors. Como vêem, o espírito de equipa é muito. Nós estamos todos bem e gostámos muito da prova. E assim foi a reportagem na etapa de Sobral de Montagraço da Liga Portuguesa OCR Corrida de Obstáculos.